Chicos, let's together, don't follow me because it's dangerous. Se você deve perguntar de onde vem essa voz do além, porque eu não apareço, é porque eu tô pelado e confortável e hoje a volta é narrada. Au! Primeira coisa, olha a chimada que essa R1 dá. Por que que nada acontece? Ele mantém a mão no acelerador, uma vez que a frente tá instável, e aí não transfere a massa no trem dianteiro. Dá tudo certo. Vamos aí. Agora, irmão, presta atenção que a linha de raciocínio é muito rápida ali no capacete. Vai, curva da vitória. Vai no vácuo da mesa, não está fudido. Grifo. Passou a bandeirada, eu começo, hein? Desliga tudo agora. Se concentra aqui. Entrada do box, tira a mão. Freia, reduz marcha. Vai para a esquerda. Zebrinha. Olhou dois pontos pretos. Passou por eles uma aceleradora. Vai para a direita, já indo para outra zebra. Puxa para a esquerda, tem um ponto branco. Um meio borrado é a zebra. Passa no meio desse meio borrado aí com o trem dianteiro. Boa. Vem pra outra zebra. Joelho em cima dela, passa por fora dois pontos cinza. Vai pra outra zebra. Esquerda. Traz pra direita agora. Viu essa zebra aqui? Acabou essa zebra? Começa a acelerar. Transforma esse S em reta. Tava um pouco sujo, por isso que eu fiz uma leve curva aqui. Já presta atenção numa árvore que vai vir. Aí. Ela passou a tela. Entra. Viu o ralo? Tá dentro. Boa. Faceia a zebra. Sai pra fora acelerando. Legal. Espalhou. Fica no meio da pista. Não vem perto dessa zebra aqui. Mantém só. Vai fechando para a segunda zebra pro final. Acelera e espalha tudo para a direita. Já mantém na direita para vir nessa zebra aqui. Beleza. Tira a mão, freia um pouquinho. Joelho em cima dessa zebra, joelho em cima da outra zebra. Passou a mancha preta, tira a mão e freia. Beleza. Entramos. Na ponte agora, segundo pilar, tira a mão. No terceiro, reduz uma marcha. Entra fazendo a zebra. Entramos aí no pontinho aqui, ó. Boa, já era. Curva, essa curva aqui, olha o ralo. Olhou o ralo, entra. Beleza, passei aqui e sai pra fora. No final aqui à esquerda vai ter uma última mancha do chão. É essa mancha que é a referência de frenagem pra você vir e frenar. Aí a mancha, acabou. Já era, curva da vitória. Grifo. É 1 minuto e 30, né, velho? Ficou um pouco pesado pra narrar. Let's together, né?